Não mexe. Ne. Ai, eu não quis aquilo ali. Ne. Olha o que você fez, olha o que você fez. Matheus, para com isso. O Nietzsche tá me assustando por saber. Para. Para. Não. Não. Não adianta se explicar, não. Pode, pronto. Não tem. Ai. Olha que chato. Opa, opa. Ai, nada balançando, vai cair. Chama atenção. Cura. Para. Ó. Oh. Ah! Não, não, não. Eu vou te tirar.